Estamos de volta e você pode ligar 3307-3951 e 3307-3952. Eu tenho um recado para você. Chegou a sua vez de ter uma moto Honda 0 km, conquistar sua independência e mudar de vida. Com a sua Honda, você vai economizar tempo no deslocamento e dinheiro com o combustível. E sabe qual é o melhor caminho para realizar seu sonho? O consórcio Honda. É muito fácil e barato comprar a sua Honda. Olha só. Pop 100 a partir de R$ 94,00 mensais. NXR 160 Bros. ESDD a partir de R$ 199,70 mensais. São parcelas que cabem no seu bolso. E o melhor de tudo, você não paga juros. Invista seu dinheiro com segurança em uma empresa séria e confiável. Já são mais de 5 milhões de motos entregues. O consórcio Honda é a maior administradora de consórcios do Brasil e conta com a credibilidade da marca Honda. Tá aí ainda? Não perca tempo. Chegou a sua vez. Vá correndo a uma concessionária Honda e faça já o seu consórcio Honda. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 32 minutos. Você que está ligado com a gente. Ô, Ingrid, coloca mais foto aqui na tela do pessoal que está participando ao vivo, mandando aquela selfie bacana em frente à televisão para a gente ir mostrando ao longo da edição aqui como uma resposta ao telespectador que sempre participa com a gente do programa da comunidade. Olha só, é muita gente participando. Pessoal do Forró Ideal, pode preparar CD para todo mundo, viu? Que o que está chegando de selfie em frente à televisão não é brincadeira. Essa aí é a comunidade participando do programa que tem a cara dela, a cara da comunidade. Olha aí o garotão, tô segurando o CD. Olha aí, a princesinha em frente à TV. É a Natália, apareceu o nome ali, Márcia Lasmar. Olha só que bacana, Marcinha. Todo mundo participando, Amaral. É interessante a gente ver aí, ó. Junta a família toda, bora bater a foto. Tá aí, ó. Fizeram a selfie junto com todo mundo em casa acompanhando o programa da comunidade e manda um monte de foto mesmo. Olha ali, deu um contra-luz ali, mas tá valendo, pessoal, tudo ali acompanhando a gente e tava dando de mamar ali, pegou o bebê no colo ali, né? Rapaz, é direto o negócio. E tá aqui chegando foto, olha, mas cada vez mais. Olha você ali, Márcia, entre as flores. Sabe o que é legal? Quando a gente começa a mostrar essas fotografias, pra você que tá em casa, que interage com a gente, é que nós também podemos ter a sensação de estar aí do outro lado, dentro da sua sala, vendo como é que é a sua televisão, aquela ornamentação, uma florzinha de um lado, um vaso do outro, às vezes é só a TV chapada ali na parede mesmo, não tem problema, é desse jeito que a gente interage diariamente. E claro, participa com você fazendo um programa, Márcia Lasmar, que eu costumo dizer aqui, esse programa tem realmente a marca das comunidades. É por isso que é tão bom estar aqui todos os dias, junto com você aí do lado, e é por isso que a gente sempre fica aqui repetindo. Liga e participe, porque é uma forma da gente manter um contato direto com você que está aí do outro lado e fazer com que você participe também desse programa, que só é feito porque você liga, porque você denuncia, porque você faz o programa junto com a gente. Agora a gente vai falar de manifestação, né, Amaral? Exatamente, Dia Nacional de Paralisação, que a repórter Maritana Santos vai trazer para a gente neste momento, na tela do Agora, todas as informações aqui no Agora para a gente acompanhar. Solta aí. Olá, Maritana. Amaral, são professores e técnicos administrativos da Universidade Federal do Amazonas que estão aqui em frente ao campus nessa manifestação. Tudo para marcar o Dia Nacional de Paralisação das Instituições Federais de Ensino. Por que parar um dia? A paralisação por um dia, ela não visa simplesmente parar para ir para casa e esvaziar a universidade. A ideia não é essa. A ideia é parar para termos uma aula sobre política na rua, sobre a política pública implementada pelo governo federal. Ou seja, qual é uma grande preocupação que hoje, e aproveito essa oportunidade para dar esse recado, qual é a preocupação? A questão do calendário acadêmico, por exemplo, né? Mas vamos parar, para acontecer greve, como é que vai ficar a questão do calendário acadêmico? Essa é uma preocupação, sim, mas tem uma preocupação maior. A preocupação maior é a defesa da universidade pública, porque se nós não tivermos universidade pública, não vamos ter calendário acadêmico para cumprir. A manifestação está acontecendo nas universidades de todo o Brasil, inclusive em frente à sede do planejamento em Brasília. Daqui a pouco vai acontecer a Assembleia Geral dos Docentes para decidir se vai ser aprovado ou não um indicativo de greve. A resposta deve sair no início da tarde. Eu volto com você no estúdio, Amaral. Obrigado, Maritana Santos, trazendo essas informações. São informações importantes de uma mobilização nacional que tem os seus reflexos
aqui no estado do Amazonas e que pede por uma reestruturação da educação. É interessante, Marcela Asma, porque aqui no estado, apesar de ser um movimento que vem aí com um comando nacional, nós tivemos ontem a apresentação do Plano Estadual de Educação para os próximos 10 anos. Isso é importante porque mostra que o estado do Amazonas sai na frente fazendo um planejamento de todas as estruturas, um planejamento estratégico daquilo que pretende ser a educação do estado para essa próxima década. E sabe por que isso é tão importante, Amaral? Porque a população pode participar junto. Ontem nós trouxemos essa notícia, inclusive dando o site para a população discutir junto com as autoridades como é melhor para educar seus filhos, o que você acha da educação estadual e participar junto com esse plano, fazer esse plano junto com a família. Isso é extremamente importante. Agora, uma outra característica aqui dessa manifestação federal que está acontecendo em todo o Brasil, é importante que a gente traga isso para você aqui, é que eles não discutem só essas dificuldades do ensino. A gente vê ali pelas placas que eles estão discutindo a questão do assédio sexual nas escolas, a questão de dificuldades que todos os alunos enfrentam no dia a dia. Então é importante que paralisações e mobilizações aconteçam não só para tirar realmente os professores ou os servidores de dentro das instituições de ensino, mas para trazer conscientização. Afinal de contas, a gente está falando de educadores. Então, essa mobilização tem que ter esse cunho de educar, de dizer que eles estão ali para ter atualização salarial, para ter condições melhores em sala de aula, mas também para ter qualidade de ensino e para que os alunos sejam protegidos contra assédios, contra bullying, contra tudo isso que a gente vê falando muito aí nas escolas estaduais, municipais e federais também, Amaral. São 11 horas e 38 minutos, o assunto agora é trânsito. Você que é motorista e que está em casa nesse momento, aproveitando aquele almoço ou se preparando para pegar o almoço, mas sabe que daqui a pouco vai enfrentar um trânsito de volta para o trabalho, já pode imaginar que não é nada fácil e não é mesmo, nos últimos dias tem piorado bastante, porque as principais avenidas, essas você já sabe, estão completamente congestionadas em horários de pico, é carro para todo lado e a gente fica olhando aquela luzinha vermelha do freio e ouvindo aquele barulho da pastilha, né? Aquele fiii do freiozinho. Isso é atormentador para qualquer motorista que está preso em um congestionamento aqui na capital amazonense. O problema é o seguinte, é que até as vias alternativas, sabe aquela rua que você pegava para fazer um atalho, né? Aquela rua alternativa ali que você costumava pegar um atalho para chegar um pouquinho mais rápido, agora você pega e ela é que te pega, porque lá estão os caminhões pesados e todo mundo por ali também. Ou seja, não tem mais alternativa. Essa que é a realidade. Realidade essa que chamou a atenção da nossa equipe de produção e virou reportagem que você acompanha na tela do programa agora, 11h39, trânsito. 6h30 da manhã e o trânsito na Avenida Mário Ipiranga, antiga Recife, já estava assim. Mesma coisa, companheiro. Todo santo dia. Como não bastasse ter que encarar os compromissos logo cedo, os motoristas ainda precisam passar por um verdadeiro teste de paciência. Mas às vezes é difícil. Os carros menores dividem o espaço com motos, ônibus e até caminhões. Desde 2013 passou a valer a lei que restringe a circulação de veículos pesados nas principais vias do centro. Mas foi no ano passado que a regra se estendeu para as avenidas Constantino Neri e Djalma Batista. Com isso, o fluxo desse tipo de veículo ficou ainda mais intenso aqui na Mário Ipiranga. Para a maioria dos condutores, a circulação de veículos de grande porte atrapalha o trânsito, principalmente das vias chamadas alternativas. Esse atraso todinho é sobre isso. Passei por uma carreta ali, perdi 10 minutos ali só para chegar até essa parte aqui. Principalmente esse horário, olha. Vem, atrapalha demais o fluxo de carros aqui nesse setor, entendeu? Para o Sindicato das Empresas de Transportes de Cargas do Amazonas, a restrição para veículos pesados nas principais vias da capital tem prejudicado os empresários. Se você tinha um caminhão no centro da cidade, com 4 ajudantes, com um motorista, para esse mesmo caminhão hoje, na menor tonelagem que era permitido, é permitido pela lei, nós fomos obrigados a comprar 2 vans.
E segundo Manaus Trans, em breve a restrição deve chegar na Mário Ipiranga e também na Humberto Calderaro. A restrição deve ser nos mesmos moldes da Constantina e da Djalma. Então existem três faixas de horários diário, tem o horário da manhã e o horário da tarde, do fim da tarde, a restrição é máxima. No horário do meio-dia, entre esses dois horários, a restrição é média. A decisão de estender a regra já causa reclamação por parte do sindicato. E nós estamos observando muita preocupação, que cada dia se torna mais difícil desenvolver a atividade de fim do transporte rodoviário de carga. Olha, essa é uma situação bastante complicada e muito, mas muito delicada, principalmente porque no momento em que você restringe em uma área, você faz com que aquele trânsito migre para outra. A gente está falando especificamente de caminhões, de carretas, de veículos pesados, que infelizmente, Marcelo Asmar, quando migram para uma via que não tem a infraestrutura adequada, vão esburacá-la, vão torná-la ainda mais difícil para a população. A gente tem um planejamento, esse é um planejamento do governo do estado, para 2016, que é a conclusão de um corredor viário alternativo, que liga o Distrito Industrial à Zona Oeste de Manaus. Só que enquanto esse planejamento vem sendo executado, e a gente sabe que com um orçamento limitado, esse tipo de restrição precisa ser pensada com a coletividade. Não pode restringir sem antes fazer uma audiência pública com todas as partes interessadas, porque senão o que a gente vai ter é um outro problema agravado, o de infraestrutura, o de buracos por todas as vias que infelizmente não são preparadas para esse tipo de veículo. E Amaral, você tocou no assunto que eu ia já mencionar, inclusive fazendo uma referência à rua que eu moro. Eu moro na rua Raimundo Nonato de Castro, que é acesso a uma grande transportadora que passa muitos caminhões ali com containers, às vezes cheio, às vezes vazio, mas aquilo ali destrói todos os dias a rua. Eu estava hoje saindo de casa e eu olhei a rua, lembrei daquele filme, 50 tons de cinza, porque asfalto novo aqui, asfalto velho aqui, asfalto mais seco ali, asfalto molhado aqui, cheio de remendo. E isso vai acontecer em todas as ruas da cidade que não estão preparadas para receber esses caminhões. E mais, a falta de fiscalização também é uma vertente, uma lei que vale desde 2013, que não pode trafegar veículos pesados nas principais ruas da cidade, dentro do horário comercial, e é preciso que se tenha fiscalização, e é preciso que se chame a responsabilidade os empresários, para que eles façam o terceiro turno, para que eles façam o turno noturno com os motoristas e com os ajudantes, para que trafeguem no horário permitido e não causem esse transtorno todo à cidade e ao trânsito de Manaus. Começa a trafegar às 10 horas da noite, vai até as 5 horas da manhã, que a gente vai ter pelo menos aí acho que uns 10%, 15% do problema resolvido. E isso já faz uma grande diferença nas ruas da cidade, viu, Amaral? São 11 horas e 44 minutos, a gente fala agora da primeira audiência de instrução do caso, do acidente que vitimou a turista inglesa lá ali no Porto da Ceasa. Ontem nós falamos sobre esse assunto aqui, mas agora a gente vai acompanhar em detalhes na tela do programa da comunidade, na reportagem da Marquise Pereira. Solta aí, diretor. Familiares da turista inglesa vieram pela segunda vez ao Brasil para a audiência. Charles Metcalf estava com a esposa e duas filhas no dia do acidente. O viúvo cobrou hoje a agilidade da justiça no julgamento do processo e disse que todas as provas possíveis já foram reunidas. A turista inglesa morreu em um acidente no Rio Negro em setembro de 2013. A embarcação que ela estava com o marido e as filhas foi atingida por uma lancha. Os dois condutores foram considerados culpados. Tudo aconteceu próximo ao Porto da Ceasa. A família seguia para um hotel de selva. O condutor da lancha que levava os turistas era Raimundo Nonato. A família dele não teve acesso à sala de audiência e ficou do lado de fora. Não puderam entrar? Não. O que disseram para vocês? Não, para mim não falaram nada. Além de Raimundo Nonato, Maílson Gomes, condutor da lancha que causou o acidente, foi ouvido hoje. A audiência de instrução do caso durou mais de 2 horas. Na saída, eles preferiram não falar. Os familiares da turista Julia Metcalf também foram ouvidos. Eles saíram decepcionados, foi o que disse a advogada. Uma nova audiência foi marcada para agosto. Hoje nós não conseguimos concluir a audiência por conta de 3 testemunhas que o Ministério Público reputa de fundamental importância. Dentre estas, um perito
que trocou de setor dentro da capitania. A advogada do condutor da lancha que levava os turistas disse que o réu também pode ser considerado vítima no processo. Ele não podia prever o que aconteceu e que se ele fizesse alguma outra forma de defesa, poderia ainda mais ter ocorrido mais vítimas. Em 2013, a família inglesa fazia um passeio pelo Brasil e eles haviam chegado a Manaus um dia antes do acidente. Bem, nossa equipe vai continuar acompanhando esse caso, que eu acredito ser de extrema importância para a gente, porque é o desenrolar de um julgamento que diz respeito a uma vida, a uma turista que acabou morrendo em um acidente naquela confusão que é a Orla de Manaus. E aí eu falo Orla de Manaus porque eu não quero restringir apenas ao porto da Ceasa, que é uma travessia federal, mas que é uma verdadeira confusão. E no meio dessa confusão, infelizmente, ainda acontecem vários acidentes, alguns acontecem diariamente. A gente não tem informação, mas acontecem. E isso se dá pela falta de fiscalização e muitas vezes também pela falta de prudência das pessoas que conduzem embarcações por nossa orla. São 11 horas e 46 minutos, 47 agora. Marcela Asmar está chegando com dica e recado para você. Fique ligado, hein? Amara, olha só. A gente faz tanto sacrifício, né, para acabar com a gordura localizada, mas agora ficou mais fácil com o IMECAP Redutor de Medidas. IMECAP Redutor de Medidas é um tratamento completo para a redução de gordura abdominal e dos quadris. O IMECAP Redutor de Medidas é uma combinação de creme e cápsula. Olha só aqui. Creme e cápsula. O creme com nanotecnologia atinge as camadas mais profundas da pele, onde os cremes comuns não alcançam, eliminando a gordura localizada. Já as cápsulas agem de dentro para fora, aonde os cremes não chegam, acelerando o metabolismo e destruindo as gorduras mais profundas. O IMECAP Redutor de Medidas é um tratamento revolucionário e é indicado para homens e mulheres. Experimente! Gordura localizada tem solução com o IMECAP Redutor de Medidas. IMECAP Redutor de Medidas está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. E IMECAP Redutor de Medidas tem a garantia de qualidade Divicon Farma. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcela Asmar. São 11 horas e 48 minutos. Alô, Dona Maria Laura, que está aí na Panaí. Aquele abraço especial da equipe do programa da comunidade. Pessoal assistindo a gente na Panaí, recebe o alô de toda a nossa equipe. Quem mais, Rude? Quem mais? Francinei Gomes de Lima, lá do Morro da Liberdade, também está ligado com a gente. São 11h48. Mostra o pessoal aqui na tela também, que está enviando aquela selfie. Ê, rapaz, olha só o que a gente descobriu aqui. É verdade isso? Chega pra cá. É, Jorge, vocalista, corre aqui comigo. Explica essa foto, companheiro. É uma fã. Muito obrigado pelo carinho. Inclusive, a galera tá mandando mensagem no, nas redes sociais. Quem é que tá mandando? Pega o celular aí, rapaz. Vai pegar agora, já rapaz. Pega o nome aí de todo mundo. O Jorge é vocalista do Forró Ideal, que tá aqui com a gente. Jorge, olha, é uma fã bola. Mesmo, cara. Isso, eu senti que tá com uma coloração diferente, sabe? Aquela cor assim, aquela cor do amor, o negócio. Olha lá, rapaz. Não, é fã. Respeito é fã. Bastante, é verdade. Ó, manda um alô pra galera aí. A Nanda Buqueque, o Wallace... É, a Mara, inclusive o nome dela é Mara. Mara Tainá. Bacana. O meu parceiro Neymar Junho. É, Caroline Menta, Sabrina Costa. Deixa eu ver quem mais aqui. É muita gente, viu, a galera? Todo mundo ligado. Todo mundo, né, ligado. Cara? 5 minutos tem 60 curtidas. Acho que o negócio tá bom, né? Muito bom. Muita deixa eu te perguntar ligando. Onde foi feita essa foto. Você isso lembra? Foi no Boteco Ideal. É a nossa casa. Foi na Felite, foi? Felite, foi, né? Na Felite. Um tambozão ali de chope, rapaz. É, foi na Felite mesmo. Aí, toda segunda-feira a gente tá lá no grupo de Evandro Júnior e quarta-feira nós estamos aí, no Boteco Ideal. Olha aí o pessoal Ideal. Tirando foto aí, interagindo com a gente. Muito bacana. O selfie tá estourando, hein? Tá estourando, meu irmão. Olha, eu queria antes que vocês tocassem agora pra gente fazer mais uma passagem de bloco e pro intervalo agradecer a presença de vocês de antemão. É uma banda que já deixou um exemplo aqui a ser seguido no programa agora. O pessoal chegou cedo, montou o equipamento de som e olha energia. Essa fanzona aqui, cara. Ei, meu irmão, vocês estão com uma moral, 100%, hein? Cara. Vocês estão com uma moral. E Jorge, deixa eu fazer uma coisa aqui que eu sempre faço aqui no programa agora, que eu acho interessante. Vocês estão aqui na linha de frente, mas tem um pessoal que está aqui, olha. Pessoal que está aqui no som, meu companheiro. Você pensou que não ia aparecer, meu caro? Parabéns pelo trabalho, obrigado. Rapaz. Chegou cedo, já montou tudo. Tá de parabéns você e toda a equipe. Obrigado. Geralmente não é assim. O pessoal chega de última hora, não. Vocês chegaram cedo, montaram som, passaram o som no tempo tranquilo. Manda um alô pra família lá que tá assistindo. Um alô pra família, tá em casa, mãe,
Mauro. Alô, Bia. E tá bom o trabalho? Tá ótimo. E, beleza, assim é que eu gosto. São 11 horas e 50 minutinhos. Fala aí, Jorge, fala aí. Que fica por trás dos bastidores, né? Assim como aqui a produção, aqui os câmeras, aí toda a galera que fica por trás dos bastidores. E aproveitar o momento que você claro. Deu espaço, a gente agradece de coração. Em primeiro lugar, Deus, agradece a oportunidade que você dá, não só pro Forró Ideal, assim como para todas as bandas locais, para divulgar o seu trabalho. Mandar um alô para todas as cidades que estão na ligadinho. Minha querida Parintins, que nós tivemos lá. Eu sou de Parintins. Mandar a gente chega pelo canal 22. Lá tem um Agora Parintins. Isso. Com o Adelino também. Bocudão que assiste a gente. Bora, lá Bocudão. Bocudão, Rudela, o Adelino, o Tadeu de Souza, toda a galera. São nossos amigos, nossos parceiro do Forró Ideal. E mandar um alô também para as bandas daqui de Manaus, a galera que é parceiro nosso. Chiada Chinela, o grupo de Evandro Júnior, que vai estar fazendo 13 anos, agora dia 3 de junho. A gente tá junto e misturado também nessa festa. Muito bom, Jorge. Dia 6, a gente quer dar mais um recadinho também. Dia 6, claro. A gente vai estar gravando o nosso novo DVD. Nosso novo DVD vai ser em Santarém, dia 6 de junho. É uma mega estrutura. A gente tá super, super ansioso, super, super feliz também, porque os comentários são bons e a galera sempre interagindo com a gente, né? Dia 6 de junho, a gravação do nosso DVD. Tu tá encrencado pra dar CD pra todo mundo. Olha a quantidade de foto. Eu vou fazer o seguinte, diretor. Forró Ideal vai tocar e aí você fica passando aí na tela essas fotografias para todo mundo. E continua tirando o céu. Continua. É contigo aí, Jorge. Manda Bora. Ver. Nesse você clima bom. Obrigado pela audiência. 11h52, Forró Ideal. Ó, clima bom assim comigo, vem, Lorival. Aqui sentado nessa mesa, só um copo de cerveja, minha companhia. E essa casa tá tão cheia, parece vazia sem você comigo. E hoje está fazendo um ano, mas no meu calendário ainda está marcando o dia e o mês. Foi a primeira vez, e o que me prometeu, será que se esqueceu? De todos os nossos planos, nossos filhos, nosso apartamento, da nossa lua de mel, nosso casamento. Como pude acreditar nesse seu juramento, e agora estou sozinho outra vez. De copo sempre cheio, coração vazio. Vou me tornando cara solitário, frio. Tá tão difícil me apaixonar de novo, que é a culpa é sua. Antes embriagado do que iludido, acreditar no amor já não faz mais sentido. Eu vou continuar nessa vida bandida até você voltar. Programa agora, Forró Ideal, falando de amor. As idealetes. De todos os nossos planos, nossos filhos, nosso apartamento, da nossa lua de mel, no nosso casamento. Como pude acreditar nesse seu juramento, e agora estou sozinho outra vez. Diz! De copo sempre cheio, coração vazio. Vou me tornando cara solitário, frio. Tão difícil me apaixonar de novo. E a culpa é sua. Antes embriagado do que iludido, acreditar no amor já não faz mais sentido. Eu vou continuar nessa vida bandida até você voltar. Até você voltar. Mais uma apaixonada pra você que tá curtindo agora comigo. Forró Ideal. Sucesso. Como é que você ainda tem coragem de falar comigo? Além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e vem me pedir pra voltar. Você não 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história no poço sem fundo. Destruiu os sonhos que um dia sonhei. Quer saber? Palmas pra você. Você merece o título de pior. Tira e canta aí. Agora sai de camarote. Eu bebendo gelo, tomando cirada, curtindo na balada. Aqui no Agora, Forró Ideal.
se liga, vai. Agora cê tá aí de camarote, eu bebendo gela, tomando cirá, curtindo, olha a massa dançando, vem. Ele morrendo sem ninguém na geladeira, pra aprender que amor não é brincadeira. Vem dar calor e vão fora, varal. Roda, dá pra dentro. Na quarta-feira tem boteco ideal. Como é que você ainda tem coragem de falar comigo? Além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e nem me pede pra voltar. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Lá de volta as teclas. Eu necessário, eu não posso sem mundo. Destrui os sonhos que um dia é bigode. Quer saber? Pra você, você merece o título de pior. Joga a mão e diz, agora cê tá aí de camarote, eu bebendo gela, tomando sinal, curtindo na balada, eu só dando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira. Agora cê tá aí de camarote, eu bebendo gela, tomando sinal, curtindo na balada, eu só dando virote, e você de bobeira sem ninguém na geladeira, pra aprender que amor não é brincadeira. Mais uma pra você que tá aí nesse clima gostoso. Palma da mão, geral. Palma da mão. Forró ideal, ao vivo no agora. Comigo, quem sabe canta aí comigo. Olha aí, o mundo girando e a gente se esbarrando outra vez. Olha aí, o meu coração indo contra a razão. Sentimento não se desfez, recai. Quando te vi, a paixão veio à tona. E a nocaute beijei a lona. O meu corpo tremeu. O tempo passou, a vida mudou. Mas eu continuo seu. Ainda sou o mesmo bobo apaixonado. Se eu estou errado, não quero nem saber. Eu só sei que a vida é mais colorida com você, com você. Ei, palma na mão. Tchau, tchau. Dialetes, beijo carinhoso a todos vocês que seguem o trabalho do Forró Ideal. Se liga comigo. Olha aí, o mundo girando e a gente se esbarrando outra vez. Olha aí, o meu coração indo contra a razão. Sentimento não se desfez, recai. Quando te vi, a paixão veio à tona. Fui a nocaute, beijei a lona. O meu corpo tremeu. O tempo passou, a vida mudou. Mas eu continuo seu. Ainda sou o mesmo bobo apaixonado. Se eu estou errado, não quero nem saber. Eu só sei que a vida